Isso, yes, yes. Yeah, only that one, Portuguese. Pra mim assistir filme, como é que eu faço? Português. What is it? Help, help. Help! No. Help é o nome do motel que tem lá. Não, desculpa, amor. It's Portuguese. Yeah, thank you. Eu estou morrendo de vergonha. Goodbye. Good imagem. Thank you. Eles dão uns pijama aqui, viu? Desse caráter. Eu acho que a pessoa fica. Sua mãe me deu um champanhe desse, aí é outro. Mamãe ama. Sua mãe ama, dona Maria. Tem umas coisas que eles dão aqui. Viu, a gente já viajou tanto, mas... Ei, a gente precisa realmente começar a falar inglês, viu? Tudo aqui, viu? Mas eu já tô sabendo mais inglês. Isso é o quê? Você não sabe nem o que é. Vai chegar essas coisas e dar um negócio na coisa da gente. Acho que é Jesus. É um isso aí é álcool em gel, né? Só dá um... Gente, agora essa aqui é maravilhosa. Eu amei. I love you. Amei. Uh-huh. Gostei de você. Yes. Yeah. Fala alguma coisa. I don't speak Portuguese. Você não fala nada. Um pouquinho. Português. Português, não. Diz assim, obrigado. Obrigado, thank you. Ah, thank you. Adorei. Ah. Ele fez nossa foto que eu vou postar pra vocês. Fez nossa pictures. Ele fez. Do you need anything at the moment? Are you good? Mm-hmm. You need anything? Yeah, okay. For you. I see better, right? Ele disse o quê? Sei lá. Ei, quando vocês acordarem e verem esses stories, é porque a gente ainda vai estar voando. Se tiver internet no voo, eu vou. Tem internet, mas não sei se eu vou saber colocar, porque sou meio bestalhado. Mas se eu não souber colocar, a gente vai estar umas quase 24 horas, né, voando. Postei uma foto linda pra vocês lá. Vão lá comentar, deixem muito amor. E não se... Eu quero... Essa viagem vai ser nossa, mas vocês estão juntos, porque vai ser a nossa visão sobre Maldivas, sobre um lugar que muita gente já foi, mas... É a nossa visão, então se tratando da gente, tudo pode acontecer. Então vocês vão se divertir muito, façam as malas, nos desejem uma boa viagem e mandem muitas orações para que dê tudo certo, que vai dar com certeza. E a gente se encontra em Maldivas. Vem cá, dá um cheirinho, vem. Deixei muito amor na foto, porque eu vou dar uma viagem para vocês nesse sim. Fui! And in preparation for departure, we ask you to switch your phones to the flight standpoint. Please give attention to the safety video that we will be screening in a short while. Ladies and gentlemen, meu amor, tô tentando mijar. Been provided with a face shield, and you will shortly also receive a proper. Vocês já mijaram com alguém falando perto de vocês? Não consegue, trava o mijo. Ainda mais em inglês. The face shield. É inglês. Should be worn throughout the flight and may only be removed. When you are eating or drinking, the face shield and face mask must also be worn. Sabe o que é também, cara? A gente tem que tomar vergonha na cara e aprender a falar inglês, sabe? Porque é uma humilhação quando você não sabe falar. Eu preciso com urgência. Deus me livre. This is to ensure that both you and the crew maintain a high level of protection. Entendeu? Preciso. Preto todo do seu lado, meu amor. Entendeu? Todo o seu ladinho. Você tá bem familiarizado já, né? Ah, já, a vida tô amando. Tô olhando o cardápio aqui, ó. Se deu alguma coisa. Tá olhando pra quê? Você vai entender o quê aí? Entendeu? Cadê? Tá de cabeça pra baixo. Tá de cabeça pra baixo. Tá não, o filho é assim mesmo. É, tá de cabeça pra baixo. É não, menino. Olha, isso não é assim? Parece uma cerca. Eu acho que é salada. É não, meu amor. Deus, o que é isso?